escada, vocês vão do mesmo jeito que vocês subiram, vão descer depois, tá? Nunca de frente. Nunca de frente, escada, sempre de costa. Segura nele, Alice. A mãe com medo. Calma, mãe. Segura, meu Deus do céu. Que medo. Ela tinha que ter te dado essa lanterna aí. Eita. Pra segurar, ficar com uma mão livre. Que louco. Aí, pessoal, show. Tamo aí. Olha, até o Marcão tá lá. O Marcão tá saindo das profundezas. Imagina.